O ano é de Copa. Mas antes daquela lá do deserto, uma Supercopa vai dizer qual é o melhor time da atualidade aqui no Brasil. O Hulk vai pra bola, pé esquerdo! Deu pro Gabriel na canhota, bateu pro gol! É a Copa de um jogo. Atlético Mineiro e Flamengo. O Galo ganhou o Brasileiro e a Copa do Brasil. Campeão de tudo. Contra o gigante rubro-negro, atual bicampeão da Supercopa, que vai ter um único jogo para desafiar o rival. Próximo domingo, 16h. Quem vai ser o supercampeão? Futebol na Globo. Aqui é emoção.